can't sell the same thing to the same old crowd forever. Eu vou almoçar, vocês ficam à vontade aí para a vossa vida. Porra, pois eu também tenho de ir almoçar, eventualmente. Mas olha, estava a dizer ao Vassal há bocadinho que eu, no sítio onde eu trabalho, também tenho aqui uma filial, ou pelo menos um escritório da Adidas. E já havia passar três pessoas com a camisola da Chapecoense, uma com o Manchester United, outra com a Colômbia, outro com a camisola do River Plate e agora um com a camisola do Jonas. Tenho medo que os gajos caiam. Do Jonas, sim. Pum, o Benfica é patrocinado pela Adidas, não é? Ah, é foi portanto um caso, uma pessoa que é versada em crawl, bruços ou mariposa. Não estou a ver. Tenho medo que o rapaz caia aqui no cimento. Havia de ir para a piscina. Ele estava a caminho. Não há uma piscina municipal aí. deve haver uma perto. Há ali uma poça muito grande que enche normalmente no inverno. Portanto, é possível que o pessoal use para isso. É vê-lo ouvi-la fazer. Ui! E mandar-te ali abaixo. Excelente. Bonito. E então, meus amigos, já não falámos há uns tempinhos, já tive reclamações, pessoal que veio falar comigo a dizer: vocês agora desistiram, foi, agora o Porto não ganha e vocês agora vão. Amigo. Tem mania e o caralho, subiu-vos à cabeça. Eu não sei quem é que subiu à cabeça, porque eu não estou a perceber muito bem. Mas pronto, há de ser qualquer coisa. Para época, ainda é para época, ainda estamos. Boas notícias? Quais boas notícias? Não tenho. Não tenho muito boas notícias, não. Então, mas tens notícias? Era ótimo. Tenho, era para vos dizer que foi. Pá, diverti-me imenso. Foi um prazer grande fazer estas 50. Acho que hoje é 50, não é? 50 jornadas disto com. Ah, é? Ah, é? Efeméride! Efeméride! Foi engraçado. Mas infelizmente vai ter que ficar por aqui, porque eu recebi um e-mail. Então. Recebi aqui um e-mail a dizer para me apresentar numa bibenda na praia da Senhora da Rocha para começar a gravar A Culpa é do Teodoro. Portanto, que é um podcast de apoio ao Portimonense. Acabei de ser informado que é para lá que eu tenho que ir. Pá, olha, eu acho que dei o meu máximo para ficar na equipa principal, mas não deu. Portanto, recambiado. Nós íamos emprestar-te, pá. Podemos emprestar-te, mas não sei se depois tens a opção de compra ou não. Estavas junto com o Everton no caralho? Pronto, é isto. Vejam lá, depois digam-me então se isto é com cláusula ou não, assim. Que é podemos-te oferecer. Para eu tratar da minha vida, não é? Podemos-te oferecer por. Se nos derem uma garrafinha de beirão e quatro limões ou qualquer merda, pá, podes ir à tua vontade. Leve tanto lá. Mais a pé. Então, sim, eu troco por umas guinas. Mandem-me para Madaonda. Raio Madaonda. Parece uma música de Jorge Fernando. É engraçado que eu ouvi. É um Badonda, é um Badonda. É um Badonda. É um Badonda. Um Badonda é muito bom. É um Badonda, Badonda. É espetacular. Ou seja, sempre ia para o pé de Varela. Vê-se o miúdo, pronto, também se tratam-se, o miúdo se alimenta e assim, não é? Era isso. Eu sou daqueles gajos que jogava Futebol Manager e que já não jogo, não tenho tempo para aquilo. Espera, o alinhamento. O que era? Isto não há. Acho que hoje não há alinhamento. Já acabou. Não acabou nada. Está em pausa. O organizado estava a fazer mal às pessoas. A culpa é do Teodoro, é espetacular. É alinhamentos e mandam-nos PowerPoints, inclusivamente. E assim, olha. Cartilhas, portanto. Opa! Isto. Sim, mas estavas a dizer que não jogas não sei o quê. Estava a dizer que já não jogo Futebol Manager já há muito tempo e o raio Mahamlehe Umbada Onda deve ter aparecido há pouco tempo, que eu nunca tinha ouvido falar daquela merda na minha vida. E não sei, aquilo era uma cerveja em antes. Será que sim. Olha, isto estavam a perder para a Estrela da Galícia, que vende muito mais, eles disseram, opá, foda-se, vamos reconverter este negócio. Pumbas, fizeram um clube da bola. E patrocinar a casa não do será que. Não será que fundiram o Raio Vallecano com uma CBR e disseram, pá, chama-lhe assim. Foi,
foderam-se bastante até, e por isso é que estão na segunda. Deixa lá, nós também temos um jogador cujo apelido é impronunciável, portanto, pronto. Hernani, diz comigo, Hernani. Não é complicado. Não é complicado. Mas é que o H tem que ser espelhada. Hernani. Sim, o Mário tem um nome espetacular. Mário Jumanzi. Não é Jumanzi. O Mário acho que tem tanta possibilidade de jogar no Porto como o Rayo Vallecano de comprar o Fede Varela, portanto. Opa, ainda não foi embora. Quem? O Mário. Não, foi emprestado. Quem? O Mário? O Mário. Ah, não, o Mário não. O Mário não. Então o Pedras Roubas precisa de um avançado também. Acho que o Sérgio Conceição ainda nem deu por ele. Para lá. Então, eu não sou o rapaz está sempre aqui. Quem será este moço? Passa-me já te disse cola zero. Quero uma cola zero. Traz-me uma cola zero, rapaz. Por falar nisso, gostava de fazer um bocadinho de publicidade a podcast alheio e dizer que vocês têm de ouvir a Joana Marques no seu extremamente desagradável a dissecar a entrevista que o JJ deu à CMTV. Que espetáculo. Muito bom. Não, e não tem. Só estás a falar da Joana Marques para a gente tagar isso. Pois. Não, estou a dizer que eu ouço todos os dias a Joaninha e achei que aquilo estava bestial, parti-me a rir. És tão fofo. Muito fofinho. O que eu ia dizer é que eu todos os inícios da época tenho de arranjar alguém para dizer muito mal, que é para o gajo fazer uma época fantástica. Portanto, este ano é o Mário, que eu ainda nem vi a jogar. Epá, e pronto, é horrível. Para mim é horrível. É despachá-lo já. Ninguém viu o Mário jogar. Tem que ser o Hernani, pá. Ninguém viu porque... Sabes aqueles... aquelas na eu sou uma espécie de... Eu sou uma espécie de mini estudioso da Guerra Civil Americana. E é estúpido, mas é assim... É das coisas mais prepotentes que eu posso dizer. Que, e o pessoal fica... Ah, é! E outros dizem... É sério? Puta da vida que tu tens. E sim, então, na altura... Não... Sabes quem também era um estudioso da Guerra Civil Americana? O Frank Underwood. Correu-lhe bem. Pronto. Continua. Sim, mas ele estudava as americanas. Ok, ou os americanos. Sou. Que é mais daí. É por aí. Bem, mas na altura não, também não havia câmaras. Não havia máquinas de filmar, não havia coisa. E eles cravavam na madeira as imagens dos campos e a maior parte das vezes para passar uns para os outros. E para passar para a posteridade. E eu acho que há imagens do Marius a jogar, se não me engano, em alguns campos no Chado ou nos Camarões ou caraças, gravada em madeira, porque também não sei se as câmaras estavam lá prontinhas para filmar o rapaz. Era um madeira tubo ou qualquer coisa. Pode ser que se arranje uma coisinha dessas. O moço marcou um golo com um Badunda. Ou Badunda. O Badunda. Bumba. Bomba. Portanto, só aí tu vês o nível do jogador. É logo assim para começar. Sim. E então, sim. E a pré-época? Já podemos fazer um balanço da pré-época? Não, ainda falta um jogo. Falta um jogo? Não. Newcastle. A apresentação não é um jogo. Eu estou muito preocupado com o Newcastle. Então, agora que eles contrataram o Char, vou-te dizer que ele é de uma qualidade espetacular. O problema é que o pessoal está todo contente com o Char e esquece que o resto da equipa não bala um charuto, mas pronto, enfim. O Fabián Char. Olha, sim. Mas aquilo é sítio para ter bicho, porque eles mandam a malta, vem toda bichada de lá. Olha o Mbemba. Por causa do Mbemba? Mbomba, babada da onda. Não, é mais Mbomba, coitadinho. Vou-te dizer, a planificação das contratações este ano foi. O Luís Gonçalves ao ouvir o Jorge Fernandes disse, foda-se, este ano só trazemos malta que dê para fazer pílulas estúpidas com um Mbadá. E pronto, é um Mbabemba, um Mbabababomba, o Mário Jumanji. O Chupafá. Jumanji, muito bom. Bem, mas então, já mandaram o homem bichado lá, acho mal, que ele fez um treino. Magou sozinho, não foi? Não, foram os gajos no Newcastle a dizer: ai, tu achas que vais para Porto? Ai, tu não queres vir para trás? Então tu vais ver como é. Porquê é que os gajos do Newcastle parecem o Herman? Parecem o Herman nos anos 90. Ai, que engraçado. Os gajos do Newcastle parece que falam enquanto estão a mamar o pau a alguém. É uma coisa esquisitíssima. Boa tarde, tudo bem? Olá. Então. Então. Eu não sei porque uma moça falou para mim assim e era o que se estava a passar. Está bem, falta o jogo com o Newcastle, mas isso não interessa. E os outros? Não, deve ter havido jogos que a gente não falou aqui. Ganhamos, ganhamos ao coisa. Epá,
eu não consigo dizer que se ganha jogos de pré-época. Quer dizer... Vassal, é fácil. Tu olhas para o resultado. Quando a tua equipa marcou mais golos, a tua ganhou. É assim. E aquela coisa, redonda é a bola. Aí há uma coisa chamada um jogo. É um jogo tipo cujas regras na prova de Brasil então, é assim. Então se o Benfica fizer um resultado interessante, é porque os outros jogaram com os Júniors. Ai, meu Deus, pá. A sério. Estavas a pedi-la. Eu tenho de ir para esse lado também, ó, menino. Eu vou-te explicar uma coisa. O pessoal no outro vídeo está a dizer. Explique-se nada que só te faz indicar, deixa-me estar. O Vila Pouca ama o Herrera de paixão, só lhe falta tipo, colapsar. E o Silva, o Alfa Semedo. Homem, estava a fazer uma piadinha, senhores. Tem calma. O Alfa Semedo. Fica logo lá. Numa dessas tu estavas a fazer uma piadinha. É? É sempre uma piadinha, mas o que é que tem? É uma piada. Opa, tu também fazes piadas, bro. Olha, porque tu a passos de tal disseste que não sei o quê. Opa, era uma pachorra. Não, mas tu não fazes piadas, tu dizes mesmo as coisas com convicção, é que eu conheço, depois. Caralho. Depois é piada. Depois tu dizes que isto de facto é um bocado parte. Eu ganhou a Dortmund em refundação. Isso é muito sério, muito sério, muito sério. Então, e o jogo com o Everton? Assim, faltou-me realmente escrever num jogo de pré-época, em que se muda de equipas e não sei o quê. Ah, portanto, estavas a brincar ou não? Por favor. Estava, claro. Estavas mesmo a desvalorizar o resultado. Não, ok. Não, estava a brincar, queria lá saber. Está bem. Cagar para aquilo. Então, e o resultado do... Já não estou a cagar para o seguinte. Ó, senhores da imprensa, vamos lá fazer o ranking de hoje. Caramba. Os senhores da imprensa, então uns são o alfa aqui, não sei o quê, pendular, não sei o quê, e a coisa que é fantástico, e cuidado com ele, não sei quantas. E o Militão é, olha, vejam aí os erros do Militão no jogo de ontem. Que é esta merda? Está tudo parvo ou quê? Menos, faz favor. Estão a camisola do Benfica só quando começaram o campeonato, está bem? É um bocadinho de tempo. Pô, ao menos nas férias. Foda-se. E o Militão teve erros no jogo de ontem ou não? Eu não sei. Sei lá, quero lá saber. Já viste alguma. Já uma vez. Viste alguma coisa no Record a dizer. Analise aqui de três ângulos os frangos do Sevilar. Há uma coisa que eu seguramente não vou discutir. É o que é que publica o Record e a bola. A sério, desculpa lá, Jorge. Está bem, está bem. Já falaste, está a falar. Ok. Então, e o jogo com o Everton? Olha, foi giro. Foi como é que tu disseste? Qual foi aquele termo que tu conheces, Silva? É engraçoso. São jogos engraçosos. É engraçoso. É um bocadinho. Mas este foi particularmente. Este foi mais engraçoso que o jogo do Lille, por exemplo. Epá, foda-se, os primeiros 20 minutos foram para aí do pior que eu já vi, incluindo o Lille e o Portimonense. Não. O jogo com o Portimonense tinha sido normal, só que tivemos aquelas duas falhas seguidas, que foi uma barbuíce. Normal para a pré-época, de ritmo, de pouco ritmo, pouca capacidade para física para andar ali a correr. Os primeiros 20 minutos contra o Everton foram muito piores do que aquilo, meu. Foram fraquinhos, mas o resto do jogo equilibrou, principalmente a segunda parte. Depois a partir dali equilibrou. Fim da primeira parte e início da segunda foi um bocado do Porto que estamos habituados. Ali a partir dos 25. Hã? A partir dos 25 minutos a coisa começou a correr. O último quarto hora da primeira parte e o primeiro da segunda. E só houve uma coisa que me deixou satisfeito, foi ver que a malta está ali, okay? Portanto, a vontade está ali, e é uma coisa que podemos apontar a dedo se as coisas começarem a não correr bem por falta de vontade, okay? Porque já vimos os gajos a fazer aquilo mesmo numa altura em que não tem força, okay? E eu sou, já sabes que eu sou pessimista. Não estou a perceber nadinha do que tu queres dizer. A vontade está ali, portanto vamos apontar, explica lá outra vez. O que eu estou a dizer é que com toda esta incerteza e todas estas dúvidas que temos em relação ao plantel, em relação a quem sai, quem entra, que é normal para pré-épocas, mas tem um bocadinho mais de anormalidade, porque nós estávamos há 4 anos sem ganhar e este ano ganhamos. Portanto, a nossa abordagem à pré-época tem sido um bocado diferente, mesmo da parte dos adeptos. Acho eu. O pessoal diz mal, mas desta vez está a dizer mal com alguma razão, mas está a dizer mal a sério. E eu fiquei satisfeito ao ver os jogadores a correr, ao ver aquelas rotinas que tínhamos visto no ano passado, algumas das rotinas do ano passado, a ver a malta com empenho, com garra, a tentar ganhar o jogo, a tentar jogar com o Everton de uma forma mais pragmática, uma forma mais... Isto é para ganhar, é para jogar a sério, é para correr mais que eles e é para marcar, e é para ganhar.
E eu temi pelo jogo que tinha visto contra o Lille. Para lá do Brahim. Não, mas viste outros jogadores que pareciam perros. E também viste outros jogadores que estavam misturados com malta nova que tu não conseguias dizer se são bons ou maus porque o que tinhas visto era muito pouco. E estes não. Os que tu viste contra o Everton, maioritariamente, foi a equipa do ano passado. Exatamente. E eu temo sempre que quando regressamos... Sim, mas eu temo sempre quando regressamos para uma próxima época, depois das rotinas do ano passado terem corrido bem, eu sou um pessimista e vejo sempre que as coisas vão piorar. E ali tive esperança que as coisas não, que as coisas vão se manter pelo menos no mesmo nível. Agora, se isso é suficiente para um campeonato inteiro, com as opções que temos atualmente, pá, não faço ideia. Acho curto. Continuo a achar curto. Vamos ser melhores este ano. Temos a obrigação de ser melhores este ano. São coisas diferentes. Quais são as nossas diferentes da pré-época, assim, do que viram, de quem é que gostaram, de quem é que não gostaram. O meu grande destaque destes jogos de pré-época é Oliver, claramente, e a vontade do Brahim, óbvio. Sim, o Oliver também. Pois? O Oliver também. Não gostei tanto dele no jogo contra o Portimonense, mas gostei dele contra o Lille, gostei dele contra o Everton, gostei bastante dele contra o Everton. Acho que teve o Oliver que eu gostava de ver sempre. Teve o Oliver que se tivesse... Exatamente, que se tivesse entrado no gol o treinador era titular sem piscar olhos. Mas não... Se tivesse entrado no gol do treinador, exato. Sim. Se tivesse entrado num badá do treinador. Num badá, exatamente. Sim, porque no fundo o treinador é que decide isto, portanto... Claro, se o treinador vai olhar para o Herrera e vai olhar para o Danilo como os dois médios titulares... Não há discussões. Não podemos dizer muito mais. Por muito que o Oliver tenha de jogar a um nível estratosférico para passar à frente. E mesmo a nível de recuperação defensiva, o Oliver pareceu muito empenhado. E ele não tem corpo, nunca vai ter. Claro. Mas pareceu-me muito empenhado a tapar bem o espaço, a posicionar-se bem, a lutar pela bola. Assim, a jogar assim, a fazer aquela transição de vem atrás buscar a bola se for preciso, vejo, sobe um bocadinho. Um bocado tudo. De 6, meu. Fogo. A sério. Não, a jogar no espaço do 6. O Vassal quer dizer. Exatamente, eu sei que. O Vassal quer dizer não é. Claro, o que o Vassal quer dizer não é a posição, não é a função do 6, é o espaço do 6. Não, é a posição, sim. Claro. O Vassal continuamente se pergunta, mas porquê que este gajo joga atrás do Sérgio Oliveira? Certo? Sim. Tem sido recorrido. Pode ser uma questão, pode ser gravidade. Atrás do Sérgio Oliveira? Não, ele joga atrás do Sérgio Oliveira, sobretudo a construção, porque constrói melhor. O treinador confia mais nele na saída de bola e acha que ele vai dar mais à equipa naquele primeiro momento que qualquer outro. Aliás, naturalmente subscrevo o que diz o Lápis quando diz que para ter um bom rendimento do Oliveira é encostá-lo um bocadinho mais acima. É a minha opinião desde sempre, mas pronto. Mas isso não vai acontecer, Não existe essa posição não existe essa posição no nosso esquema. Qual é? Essa posição não existe. É inexistente. Pois. Queres que o Oliver quê? Jogue como o Otávio atrás do ponta de lança? Eu duvido que o Oliver vá jogar muito. É o Danilo e o Herrera, já se sabe. E não está mal. Bem, mas nada contra. Mas então, e afinal, os destaques da pré-época? Pá? Destaques? Eu posso destacar a parte negativa. Posso já? Claro. Dos jogadores que vinha jogar? Dois gajos que estão em baixa de forma. Que espero que cresçam e parecem lentos e pesados e gordos, que é o Teles e o Sérgio Oliveira. Ah, mas é normal. O Sérgio Oliveira é normal. O Sérgio Oliveira faz-me lembrar um bocado aquele mindset tuga do epá, calma, agora tenho de dar umas corridas que isto vai abaixo, mas o gajo tem de aqui de fazer agora um bocado, puxar o ferro e tal. Há de melhorar, sim. Pronto, o Teles, não há alternativa para o Teles. E por muito que se possa, e agora vem o jogo fazer o... Ó, deixa acabar. Sim, desculpa. O jogo vem agora fazer o spin do Maxi para a esquerda, tranquilo, não há problema nenhum, é pilas. Não havendo Teles, não há alternativa. Mas a culpa... Tem que haver. Adiante. Já lá vamos. É do Teodoro? Mas o Teles já esteve melhor, mesmo contra o Everton. Já... Sim, mas tem de continuar, espero continuar a melhorar, sim, mas dos três jogos, a média dos três jogos do Teles foi fraquinha. Fraquinha fisicamente, tu vias que o rapaz não conseguia dar o que sim. Deu o ano. E é natural que continue, mas vamos ver se a rampa se inclina um Jorge, bocadinho. Tu sabes que o Teles, no meio das férias, lá para o fim das férias, casou-se, certo? Constou-me que sim, não se eu só soube isso depois do jogo. Mel e o caralho, opa, não, fora de brincadeira, há pessoas cuja forma não... Há pessoas que tiveram... O Soares, por exemplo,
entrou todo o gás, porque ele pôs montes de vídeos que estava a treinar e caralho, nas férias. Há pessoal que não perdeu um bocado, não perdeu o pé, percebes? Não se deixou ir. E há outro que se deixa ir. Ah, pá, e os treinos cansam, não é? E o Teles, eu tenho toda a confiança que o Teles vai ser o Teles. Dá-lhe os treinos normais e as coisas normais e o andamento, ele não vai ficar para trás. O Sérgio Oliveira é a mesma coisa todos os anos. O Teles depende muito do físico, não é? O Teles fisicamente em baixo faz muitos erros, é demasiado impulsivo na abordagem aos lances, é à parvoíce, vai a pontapé logo e no último podcast eu falei do Marega sem o ponto físico, não é? E este jogo já se viu o Marega assim, não sendo full force, já dá-lhe os piquezinhos e aquela coisa toda que faz do Marega o Marega. Pá, pronto, são os jogadores cuja característica primordial é essa, não é? É aquilo que conseguem fazer pela velocidade e pelas compensações e as recuperações e etc. Pá, quando não tem, quando ela não existe, não dá, não é? Evidente. Certo. O Marega sem a parte física é uma poça de lama, não é? O Teles no jogo com o Portimonense estava horrível. No jogo com o Lille estava pavoroso. No do Everton já havia algumas coisinhas. Não está bom, mas está melhor. Olha, e sou só eu sou um gajo com mau feitio. Pronto, nós, a malta do Portimonense, somos assim, marafados, pá. Que é... Sou só eu, ou vocês também acham que há alguém no jogo, se é que lê, que gosta bué do Otávio, que gosta do Otávio, deve ser primo do Otávio, agente do Otávio, deve, sei lá, comer o Otávio, não sei. Mas há alguém que gosta muito, todos os anos falam bem do Otávio, que o Otávio está a dar o que o treinador quer e pede e pode e vai ser e joga em 500 posições, inclusivamente se o Casilho esfraquejar. Tranquilo, tal a outra. Mas não estava e eu olho para aquela merda e foda-se, não vi nada. Vi um passo de Marega no golo. E depois de resto, vi o mesmo. É um gajo empenhado, sim senhor, e não sei. Pá, não há meio de explodir. Ou fui eu que... O jogo... O treinador embirra com o Oliver. O jogo sim. Também embirra com o Oliver, que é uma coisa engraçada. Não sei se reparaste nessas análises. Sim, o Oliver estava sempre nos destaques da negativo. Aliás, eu fiz um Twitter de um moço cujo nome não me lembro, mas que usa, tem uma fotografia que usa uma camisa amarela, pelo que eu penso que ele é ciclista, e fiz um post porque ele conseguiu, acho que foi no jogo do Everton, e praticamente colocar o Oliver nos destaques negativos. Negativos, sim. E sim, what sim, the fuck is the... Qualquer coisa como, perdeu uma bola e o Sérgio repreendeu. Quando o Sérgio Oliveira perdeu uma bola que ia dando golo. Mas pronto. Mas também é curioso. Provavelmente não foi repreendido. E isso? Opa, não sei. Essa parte já para esse peditório já dei no ano passado. Agora, o do jogo é giro. O jogo é assim. Nós gostamos deste. Estes são os que a gente gosta. No ano passado era o André André. André André é espetáculo. André André é o próximo. André André não sei o quê. E agora é o Otávio. Otávio, quinta maravilha. É a oitava maravilha. Isso aqui, tal, fantástico. Não. Então, desculpem só uma coisa. Então, em vez de estarmos... Paquini, desculpa, mas sem isto, sem prejuízo de, olhando para o plantel, o Otávio neste momento ser um jogador... Claro, opa, não, okay. Não, estou a dizer é que não, nem é claro, bom. Não, não é bom. Quer dizer, não é bonzinho, é jeitozinho, mas... É o Otávio, não dá, é para destacar daquela maneira que estás a dizer, que eles escreveram, não é? Que é o Berto e vai pôr ordem aqui na casa. Vais, Berto? Eu sou, não, era incapaz de me colocar por cima de vocês sem ser uma espécie de teabag virtual, mas pronto, pode falar disso. Aí que eu vou bolsar. Deu um corte e eu não percebi essa super piada que de certeza que aconteceu agora. Nada, a expressão teabag virtual se calhar não é melhor retirar. Teabag. Olha, meninos, vamos lá olhar para o plantel então. Bora. Força. Não, diz lá, Berto. Força. Ia começar com outra corrente de raciocínio, mas vamos para o plantel então. Eu deixo isto para outro autor. Não, era longo e não me apetece. Espera. Deixa-me só fazer o separador. Os jogadores que o Berto vai pôr no aeroporto, Horto. Agora tens que estar um bocadinho do calma. Ainda não sei, pá, mas era o Hernani, não é sempre? Foda-se, Deus me livre, que pariu.
Andou com ele. Vou-te dizer, não, vi mais do Hernani nestes últimos dois jogos do que em 3-0. Eu já vi demais do Hernani. Já vi demais do Hernani. Eu concordo contigo, Silva, porque eu vejo sempre a mesma boa vontade, sempre a mesma correria e sempre no final. A decisão final extraordinária que ele tem sempre. Portanto, o rapaz é bom rapaz, ele esforça-se. Ele corre bem. Opa, mas no fim... Não chega. Não chega. Não, olha lá, não diz algo, o que é que nos falta, o que é que já temos, o que é que achas? Olha, mais um falta-nos... Há uma... Claro, exatamente. Não, há uma posição, há uma posição que me chateia muito não haver uma alternativa em condições, que é o Teles. Não consigo ver uma equipa sem uma alternativa, a não ser que o Oleg consiga de vez em quando dar uma perninha quando for preciso, que não me acredito que vá acontecer. Porque ano passado tinhas o Ricardo, que já não, tinha não, sido... Não tem qualidade para estar no Pontesco. Sim, continua. Epá, não, essa conversa já me enjoa. O Oleg tem, claro que tem qualidade, mas precisa de jogar. Claro, e portanto, precisa de estar na B. Sim. E precisa de continuar a estar na B e continuar a jogar sempre. Claro. Precisa de aprender um bocado. Mas o não Oleg, há dois anos era sub-19, caralho. Claro, sim. É exatamente por causa disso. O sim, ano passado eu consegui olhar para o Ricardo como uma possível alternativa, não gostava de o ver lá. Ele também não teve um bocado de azar quando foi em, quando entrou, se não me engano, em Vila de Conde, que sofreu o gol logo a seguir, sim, que sofreu logo a seguir e teve um bocado de azar aí. Ainda, exatamente. Sim, por isso, eu não tendo uma alternativa ao Alex, pá, que me consiga dar garantias, acho que é o principal. Falha no plantel atualmente. E em vez do Brahim, ou seja, é todo o flanco esquerdo, não, é todo o nosso flanco esquerdo. Percebes? Falta uma alternativa para o Alex e falta outra para o Brahim, tendo em conta que uma alternativa para o Alex é mais fácil de encontrar que outra para o Brahim, porque eu não consigo imaginar o Porto sem o Brahim e sem o Teles ao mesmo tempo. Vocês imaginam o que é aquele flanco esquerdo? A ter de jogar com Maxi e Otávio. Salve. Sim? Imaginas? Ah, e estás-me a perguntar a mim? Não. Eu acho que o Maxi não ia aprender agora a andar na esquerda quando andou a vida toda na direita, cara. Não é? Era complicado. Quais são as lacunas para ti? Conta lá. Eu acredito que se vá buscar um lateral esquerdo, sinceramente. Agora, se é muito bom ou mau, não sei, né? Mas há aí uma lacuna. Eu punho o Oleg, mas sou eu. Acho que falta o extremo. Acho que falta mais do que um extremo, sinceramente. A não ser que o Hernani fique, coisa que eu tenho as minhas sérias dúvidas, honestamente. E o Adrián, não sei o quê, acho que há aqui uns quantos... O Adrián, como é que ainda estamos todos a considerar o Adrián como possível para o Porto? Puta que pariu! Podemos mandar já embora para o metro. Outra frase? Eu disse o contrário, pá. Eu ainda estou a dizer que acho que vão sair. Portanto... Ah, foda-se, Deus me livre. Então estava bem que ainda estavas a considerar esse gajo. Não. O Adrián já disse, já fiz a minha campanha há dois anos pelo Adrián. E que acho, continua a achar, que ele tem talento e não sei o quê. Agora, tu vês o Adrián López a jogar em Espanha e ele faz jogos que não faz aqui nunca. É, quer dizer, se deve ser o ar de Portugal que o põe um bocado tolo. Não sei muito bem. Mas não interessa. Não interessa. Não dá, olha. Eu acho que ele faz de propósito para ir embora. Ele faz de propósito para falhar. Há combinações que não ficam. Pronto. E então, continuando o que eu estava a dizer. Acho que extremos, sim, e um lateral. Honestamente, quer dizer, eu ainda não sei... Continuas com fé no Corona? A real... O Corona é uma pessoa que me deixa muito agastado porque faz coisas extraordinárias e depois está ali... Nhé, não faço nada, não ando, coisa... Depois, jogada extraordinária... E um gajo diz assim, foda-se, meu. É daqueles tipos que irritam, sabes? Que a gente está assim, tipo, com a moca pronta para lhe dar uma cacetada e o gajo de repente, olha, pega aí este fantástico banquete. E tu dizes, mas de onde é que veio esta merda? Mas porquê que tu não fazes isto, tipo, 4 ou 5 vezes no jogo, caralho? Porquê que é só uma? Golaço, não sei o quê, contra Braga. Fixe. E depois, 3 jogos a pastar. Apá, não pode. Não pode, tem que haver um mínimo de consistência, não sei. Parafraseando o Silva, que eu sei que foi ele que inventou aquela frase, estou farto até à cona da inconsistência do Corona. Exato. É por isso que eu insisto que sou farto até à Corona. Farto até à Corona. Se formos sinceros, uma alternativa real ao Danilo, que não existe. Não é? 6. Não temos. Mas qual 6? Nós não jogamos com 6. Está bem, médio defensivo, não temos. É, aí não tens.
Quer dizer, ou tens, não sei. Eu, podemos nos ter enganado no Marius e se calhar o Marius é trinco e não é ponta lança. Não sei, não vi jogar um minuto sequer, portanto, pronto. Nem eu, por isso é que estou a dizer. Mas isso também não vi o Mbemba. Mas o Mbemba eu já conheço há uns anitos, caramba, já o conheço do Newcastle, já o conheci antes do Anderlecht. Olha, é verdade. O Mbemba não pode fazer a lateral. Ele jogou terceiro central à esquerda, não foi? Ei. Certo? O quê? Não. Não, não, por favor, não. Ah, é uma pergunta, não é uma afirmação. Estou a perguntar. É como o Éder, como o Militão, que vem aí, que joga à direita há pouco tempo. Ele começou a jogar a trinco, depois foi para a central e depois agora vai jogando onde pode jogar. Não tenho dúvida. Sim. Então, e o Shidosi, malta? O que é que vocês acham? Acham que o Shidosi fica ou vai embora? O que é que vocês acham daqui? Eu creio que uma das nossas... Que por acaso, eu acho que vocês são os tipos especialmente otimistas. Eu acho que há muito mais lacunas do que isso. Mas, precisamos de um defesa esquerdo. E precisamos de um defesa esquerdo porque fazemos aos nossos defesas esquerdos mais ou menos o mesmo que fazemos aos nossos podcasters de eleição. Pumis para Portimão, faz favor. Lá vai. Portanto, a gente precisa de um defesa esquerdo. Onde é que está o defesa esquerdo que podia ser a alternativa ao Alex Telles? Em Portimão. É fácil. Está na praia. Lá está. Está o Rafa a apanhar sol. Ah, contente. O Rafa foi para o Guimarães, homem. É? Sim. Mas... O Guimarães é que está a fazer uma equipaça. Acabou-vos de contar uma coisa. Pô. Por acaso era uma coisa. Não, para ele, Silva, mas tu sabias? Sim. Sabias que o Rafa tinha ido para o Guimarães? De Portimão para Guimarães. Ah, pronto, ok. Sim. Luís Castro, que não lhe vai fazer mal. E já vai bronzeadinho. Claro. Já vai bronzeadinho. Pronto. Lá vai ele. Está-se bem. O Everton é defesa esquerda? Não sabia. Creio que precisamos, claramente, de um... precisamos de mais centrais. Precisamos de um central. Outro. Quer dizer, isto partindo do princípio que o Mbemba volta a jogar à bola. Não sei. Não deve ser assim nada, também. Nada tão especial. Não perdeu o pé. Torceu o pé. Não sei muito bem o que é que ele vale. Foi o joelho, não foi o pé. Pois, é um bocadinho mais abaixo. Não sei o que é que ele vale. Não sei se o Berto Aquino nos pode ajudar. Eu não conheço. Lembras-te do Boomsong? Que era um central também que foi do Auxerre para o Newcastle? Ah, eu pensei que era o gajo que tocava cuica na versão original do Mbadá. Não, não estou a ver quem sei. Opa, é um tipo... quando acabar ali o Vossas Novas... Mbemba é daquilo... meu amigo. É cuica? Sim. É rápido, é? O Mbemba é cuica. É cuica a jogar e é cuica a sair com a bola. Só que é daqueles gajos que é muito, muito falível. Estás a ver um Mangalá, mas menos corpulento e não escardino e com um nome tão gozável como o Eliakim, é mais ou menos nesse nível. Portanto, é um gajo que, ok, ainda se pode fazer. É falível, sim, é falível. Falha, expõe-se ao erro e falha. Mas é um tipo que posiciona-se bem, antecipa-se bem e às vezes tenta-se antecipar demais e antecipa-se a ele próprio, provavelmente. Se fosse ainda feito, se calhar não saía, não é? Ainda vai dar jogador. Ele perdeu o lugar no Newcastle. Se fosse bom, não vinha para aqui. Oh, foda-se. Não é isso que estou a dizer. Queres ver? O Brahim não perdeu o lugar. Ele perdeu. Eu não disse essa frase. Que mania que tu tens, cara. Tu não disseste. Oh, acabaste de dizer. Se fosse bom, se calhar não saía. Certo? Não. Ele disse que se fosse um produto acabado, se calhar não saía. É isso que eu queria dizer, pá. É o Newcastle, meu. O Ashley vende tudo o que pode. Ele saiu do Newcastle. Ele perdeu o lugar no Newcastle. Teve uma sequência de jogos com alguns erros. E... Estou a dizer isto porque li ontem, atenção, eu acompanho, mas também não posso dizer que sei tudo, não sou o Freitas Lobo, ou os outros, ou o Silva, por exemplo. Ah, esse sabe. Mas o rapaz perdeu também por consta que se recusou a aprender a falar inglês, que é giro. Porque, mas ele é do especialmente Congo, em Inglaterra, não é? Não, pronto. Mas ele é do Congo, ele nasceu a falar inglês. O Congo é... Não, graças. O Congo é belga. Congo diferente. Claro. Um Congo diferente. Era outro Congo. É o Walter Congo. Ninguém explica qual é o Congo. É o Congo dos bifanos. Olha... Walter Congo, episode title. Vocês lembram-se daquela... que se fazia linhas de conga, que era um bado. Não, ok. Então o gajo diz, opa, não, a adaptação a uma terra diferente também. É um bado, é um bado, é um bado, é um bado, é um.
Sim, cá estamos nós. E então entrou à cabeçada com o Rafa, não literalmente, e foi perdendo lugar. Se mantiver o futebol que levou para lá, vamos ter uma espécie de Mangalá. Pronto, olha, rimei. Vai melhorando, certo? Vai melhorando porque ele é novo. Tem, é novo teoricamente, porque já houve várias teorias que o rapaz tem. Não, ele tem mesmo tipo duas. É extremamente racista essa porcaria. Não, ele tem mesmo duas certidões de nascimento diferentes. Diz o gajo que goza todos. Oh, meu Deus. Renato Sanches, meu foda-se. Exato. Não, senhor. Como é que isto é possível? Eu gosto do quê? Desculpa lá, não. Ele tem duas certidões de nascimento, acho eu. Tem mesmo duas. Tem tipo uma de 91 e outra de 93. Eu vou aproveitar este tempo na antena para explicar ao Silva. Que antena? Isto não há antena. Ah, tem. Que o meu problema não é com o Renato Sanches, é com a puta da bola, do menino de ouro e do caralho mais velho. Isso é que é o meu problema. Não tem nada a ver com. Bem, e o meu problema Renato, era. E o meu problema é quando. Ser o Pai Natal. Pronto, e o meu problema é quando. Igual, a mesma merda. O meu problema é quando pessoas dizem que, eia, foda-se, olha para isto, que racismo do cacete, porque este menino é dos meus, e depois colocam em causa a idade do Renato Sanches, bué de vezes, porque não é meu. Sim. Há aqui uma ligeiríssima diferença, mon cher. Pois há, é a cor da camisola. Espera aí, uma coisa é nós fazermos piadas porque somos adeptos, outra coisa é um jornal fazer isso, não, o gajo põe os pés aqui, como notícia. Notícia. Opa, pelo amor de Deus, atenção aí à diferença. Agora, sim, senhor. Agora, portanto, eu acho que de qualquer maneira nós precisamos de um central. Independentemente do Bemba. Quer dizer, eu gosto do Diogo Leite e eu acho que o Diogo Leite dava para o gasto. Não sequer aqui. Mas o Diogo Leite não dava para o gasto. O Diogo Leite vai ser o Ricardo Carvalho. Não é. Isso é horrível, pá, não digas isso, ele vai ser o Diogo Leite, não precisa de ser igual ao outro. O Diogo Ricardo Carvalho Leite. Tu não falaste do Bobo Congongo para explicar o Mbemba? Foda-se, Alter que é Congo! Alter malucos. Congo! Opa, vamos lá ver uma coisa. Filipe, eu acho que o Diogo Militão, Mbemba e Diogo são quatro, não é? Acho eu. Eu acho que o Militão, honestamente, eu acho que o Militão é a defesa direita. E vai ser o gajo que vai ficar com o lugar de defesa direita. Pronto. É o que eu acho. Embora toda a gente diga que o João Pedro é uma coisa espetacular, eu ainda não vi. Ainda não vi nada. Vi um gajo que se farta de cometer erros de posicionamento, ok, é normal. Vai o João Pedro com a central, pronto, está era uma das coisas que era uma das coisas que o Berto Aquino achava do Ricardo. Eu acho que este gajo é pior, não é? O Ricardo melhorou. O Ricardo do fim da época não é o Ricardo que chegou. Claro, naturalmente. Mas eu acho que este é pior do que o Ricardo que chegou. Está muito verdinho, rapaz. Está muito verdinho para o futebol europeu. E vai crescer. Pronto, é novo, é mais velho que o Militão. Como eu tenho sim? Muito medo. Pronto. Como eu tenho muito medo que a nossa época se faça com o Maxi a titular. Porque o Maxi é para não pode ser. Não me parece. Titular. Cada vez mais difícil. O quê? Cada vez mais difícil. Cada vez mais difícil. Então agora vais buscar o Militão, tens o João Pedro. Ah pá, é como tu dizes, não é? Se ele vai acabar a defesa direito... Oh, posso? Eu não estou a perceber. O que eu estou a dizer é que acho... muito perigoso que o Maxi sim. Seja o nosso titular. O que é mais difícil? Sim, sim. Também acho, concordo. Concordas com o que é perigoso? Hã? Concordas com o quê, man? Que é perigoso o Maxi ser titular? Sim, concordo. Portanto, tem que haver um. Como eu acho que não vai ser o João Pedro, porque ele está verdinho e porque blá blá blá, tem que crescer, vai ter que ser outro, ok? Pá, portanto, não estou a contar com o Militão nos centrais. E nesse caso, falta-nos um. Se ele de facto conta como central e nós vamos jogar com o Max e o João Pedro vai crescer exponencialmente muito rápido, eu, honestamente, não lhe detetei essa qualidade toda. Veremos. Então aí, ok, os centrais estão fechados. Claramente precisamos de um defesa esquerdo, sem dúvida nenhuma. Claramente. Precisamos. O Berto Aquini e acho que também vai saltar, mas é que precisamos de uma alternativa ao Brahimi. Sim. Precisamos de gente no meio campo, como precisamos provavelmente de mais um extremo para o outro lado, como o Vassal estava a dizer, por causa da inconsistência do Corona. Eu acho que um dia aquilo vai dar jogador. Eu também, mas tudo isso, enquanto não... Eu creio que tudo isso se resolve ou tem uma solução no treinador, mais do que nos jogadores. Porque a verdade é que não me parece que a gente possa ir buscar um substituto para o Brahimi. Não existe. Não tens um gajo. Lá está, é uma alternativa, mas não é um. Não pode ser igual.
que, como tu dizias, é pá, foda-se, agora olha para o nosso lado esquerdo e vamos ter um gajo diferente. Pois, vamos ter um gajo diferente. E tendo um gajo diferente, o que é que acontece? Vais ter que jogar de maneira diferente. Vais ter que criar rotinas diferentes. E uma das coisas que me traz para esta aqui... pré-época é que... É o modelo. Eu vi três jogos. E foda-se, não vi merda de alternativa nenhuma. Jogasse o Mário. Exatamente. Não há, não existe. Jogasse a puta que o pariu, era sempre igual. Sempre igual. Não há. One track mind. Outra maneira de jogar. Se não vamos ter outra maneira, mas vamos ter que ter, porque em alguns jogos vamos jogar com três médios, que é os jogos em que vai jogar o Oliveira. E vamos ter que jogar de outra forma. Aí o Oliveira, vai partir do treinador. Não estava a acompanhar. Era o Oliveira. Se... nós vamos partir do princípio que o que temos que fazer é encontrar alternativas olho por olho, ok? Eu quero uma alternativa ao Brahimi, que é o Brahimizinho. Não existe, não há, não há. Correto. É pá, pois, mas há aqui três coisas, não é? Ou, número um, o Brahimi renova, como tu dizes que vai acontecer. Eu, pela vontade, dois, que vejo, pela vontade que vejo no homem nesta pré-época, creio claramente que ele vai ficar. Espera aí, ou número 2, o Brahimi fica a custo zero e é péssimo, porque depois, no fim, mas eu não sou contabilista, portanto, caga. Exato, é isso. Ou o número 3, o Brahimi isso. É vendido, não é? Pronto, tá. Pode-se ver ao contrário, isso. Pode-se estar a mostrar. Tem que ser, não é? Pode-se estar a mostrar. É pá, desculpa, mas estar-se a mostrar na pré-época em jogos com o Portimonense e o Lille no Algarve, não. Não, opa, ele... Não é verdade. Não sei. Não é International Champions Cup. Eu acho que o homem prevenido vale por 2. Sinceramente, e assim, obviamente, eu sinto ou não, obviamente. Mas o que eu estou a dizer é procurar-se encontrar uma alternativa à súbita falta de nota temos de que ter. Temos que ter uma alternativa ao Brahimi, e não é só no caso dele sair. É, temos que ter uma alternativa, porque os gajos levam uma porrada e não joga, tem que jogar alguém. De cacete, é? De coisa, de amarelos, claro, sim. O que eu te digo é, atenção, porque eu não sei se quem está na cadeira é suficientemente habilitado. Sim, eu disse suficientemente habilitado a poder jogar com um tipo ali que não tenha aquelas características. Porque isso vai acontecer, não é? Se nós tivermos que substituir o Brahimi, temos fatalmente que encontrar uma forma diferente de jogar. Epá, pode... encostem lá o Marega, pronto, e ponham o Corona a fazer de Brahimi do outro lado. Sim. Pode ser. Encostem o Corona do outro lado a tentar fazer não é? De Brahimi, pois. Já aconteceu, exatamente. Okay. Tudo bem. Mas qual é o objetivo disso? É continuar, certo? Então pronto, se é para continuar a fazer a mesma coisa, precisamos de uma alternativa ao Brahimi. Mas vamos criar problemas. Toquini comeu o microfone. Não fui eu. Comeste o microfone, senhor Toquini? Comeste e engoliste o microfone? Eu? Não, porquê? Eia, foi um barulho bem estranho. Eu também não. Ah, sorry, não mexi. Meu microfone não tem fios. Portanto, em resumo, para além do guarda-redes, precisamos, obviamente, não é? Eu sou da opinião que precisamos de dois laterais, ou um lateral e outro central. Sim. Precisamos sim. De pelo menos um extremo e precisamos sim. De um, precisamos de mais um médio, na verdade. Quer dizer, não precisamos. Era engraçado que tivéssemos o Bissouma da vida, o Caioté da vida, como vocês estavam a dizer. Ah, não temos um médio defensivo. Eu não acho que seja preciso ter um médio defensivo. Acho que os nossos médios. Tu querias era ver o Moreto. Aqui, não. O Moreto joga, tem que jogar um bocadinho mais à frente, já percebi. Moreto é 8, porra. Não é. Vês? Não é. É 10. É? Não. Se tu puseres o Moreto a jogar a 10, vai, ele perde-se. Vai ver como é que o Rui Barros está a jogar com o Moreto. Ainda não vi jogos da BF, foda-se. A sério que ele está a jogar a 10? Vai ver, claro, obviamente, e está a fazer uma prova. Pariu, pá. Brilhante. Agora, tens jogado o Romário? Jogado todos, né? É para a época. Oh, foda-se, está bem, mas... Depois fichas de jogo só, né? Olha, trampinha para ti, sim. Obrigado. Tu foste mesmo atrás que ele estava mesmo a ver jogos. O Silva estava lá, tipo, na... No Olival. Ele está em Portimão, não ouviste dizer que ele está na Praia da Rocha. E a equipa B também. Estão todos cá. Olha. Está com o Fred Varela, o Galeno... Olha, Varela, falar nisso. O teu amor foi para a segunda divisão espanhola, pai. Tu tiveste outra vez? Outra vez? O gajo se perdeu agora. Onde é que tu achas que foi a cena do Majada Mahalaya Onda? Ah, pois. Foi uma das partes imensas onde eu tive aqui cortes. Quando o Silva está a falar, às vezes corta-me um bocado aqui. Ali. Mas isso és tu. É um trigger que tens aí. É um script que tu tens a correr. If annoying maior que 2. Tenta não carregar no botão do power.
Do pobre. Throwback para o episódio 26, ô caralho. Olha, isto pode olha. Parecer o sino de uma igreja, mas é um caminhão. Ou uma arega. Ah, é uma arega a estar a balançar para a parede. É uma arega a estar a balançar para a parede. Eu queria só. Estouro. Olha, vamos fazer um wrap-up, malta. Eu queria só pegar ali no que disse o Vassal há bocadinho sobre o Vitória e dizer que acho engraçado que me parece que o Vitória está a seguir uma estratégia muito braga. Ok, de ficar com gente que os outros não querem. Sim. E foi buscar um treinador que é capaz de colar estas coisas, embora se as coisas correrem mal não seja capaz de dar a volta, porque acho que lhe falta fibra. Sorry, não me pagam. Quando me começarem a pagar eu começo a dizer coisas fofinhas, pô caralho. Entretanto, portanto, mas se as coisas forem correndo bem, epá, é um gasto para pôr aquela gente a jogar. Mas reparem, é o Rafa Soares, o Vítor Garcia, não é? Que... Sim. Olha, lá atrás que eram do... Ah, não entrei. É a malta do Portimonense. O Florent, que foram buscar ao Bolonenses, sabe? Sim. O Osório. Já ouvi falar desse rapaz. O Osório, é, nós precisamos de um central. O João Carlos Teixeira, que foi a grande, grande surpresa, não é? O Francisco Ramos, que está lá já há uns tempos, também é curioso. Um puto que estava, que é do Benfica, que não interessa, havemos de falar nele mais tarde. O André, o Tozé. O Acaso, que voltou para Portugal para estes gajos. O Celis, que era um gajo dos Lampiões também. Depois deixa o Elton, que teve que ir a não sei quantos sítios. Enfim, aqui o Olá John, certo? Portanto, uma série de gente de quem se esperava algumas coisas, muitos deles. Pá, o Rafa, a questão é um bocadinho que, essa. Não, é que não rebentaram em lado nenhum e eles... Muito como o Braga fez no início da sua caminhada para não é o topo. Para contar alguma coisa para a Tota Bola. E tenho achado isso curioso. Eles têm todos uma espécie de hipótese de redenção. Muitos jogadores ali naquela equipa. Sim. Pá, têm toda a motivação para dar o litro. E pode ser engraçado aquilo. E sobretudo, menos pressão, não é? Porque os objetivos são diferentes, como é evidente. Em Guimarães... Vamos ver, começam a criar hype e o pessoal começa a ficar à espera já. Isso, e atenção que aquilo é Guimarães. Uhum. Sim, levam no focinho. Levam no focinho. Não há cá, a pressão é menor. Oh, que caralho. Quase academia, quase caralho. Tens razão. É verdade. É o assalto ao castelo mesmo, mas é. É sério, não há marquises para subir. Sem marquises, exatamente. Era isso que eu ia dizer, sem marquises. Bem, meninos, vamos à vida. Voltamos para a semana. Voltamos para a semana depois do jogo do Newcastle. Semana depois fazemos a avaliação do superior jogo do Newcastle. E a preparação da Supertaça? Supertaça, sim, lá estaremos. Lá estaremos os três, é verdade. É verdade. Mais álcool ou menos álcool? Ora bem, não sei do que é que estás a falar. Até logo, malta. Wink Silva. Olhos de certeza, já no sério.